mom. Olá. Qual é a sua ordem? Sim. Caçadora. Olá. Vou executar. Preparada? Sim, sim. Correto. Qual é a sua ordem? Eu vou... Sim, caçador. Olá. Vou fazer. Caçador. Olá. A few coins in your coffers will hardly improve your chances against my ravaging armies. Preparado. Correto. Sim, correto. Caçadora. Sim. Sim. Qual é seu voo reto? Sim. Preparado. Correto. Preparado. Caçador. Olá. Vou executar. Lenhadora. Preparada? Sim. Sim. Eu vou. Correto. Eu vou. Olá. Olá, vou ir caçador. Qual é a sua ordem, lenhadora? Preparado? Vou fazer caçador. Olá. Qual é a sua ordem? Preparado? Sim. Correto. Atacar! Eu vou... Preparado? Correto. Qual é sua ordem? Eu vou... Abis. Za. Utska. Preparado? Correto. Qual é sua ordem? Eu vou... Preparado. Qual é a sua ordem? Sim, vou executar. Vou fazer. Sim.
Tottenham. Olá. Construtor. Preparada? Construtora. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Caçador. Olá. Sim. Olá, assalariado. Preparado. Estou ferido, não me posso mexer. Preparada? Sim. Caçadora. Sim. Construtora, lenhadora. Ich bin verwundet und kann mich nicht bewegen. Preparada? Sim, correto, caçadora. Sim, caçador. Olá. Qual é a sua ordem? Correto. Preparado? Vou executar. Qual é a sua ordem? Construtor. Assalariada. Qual é? Construtor. Assalariado. Construtor. Assalariado. Olá. Vou fazer. Caçador. Qual é a sua ordem? Preparado? Sim. Construtora. Olá. Qual é a sua ordem? Caçadora. Assalariada. Sim. Construtor. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Sim. Preparado. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Assalariado. Sim. Assalariada. Qual é a sua ordem? Construtora. Assalariada. Preparado. Correto. Lenhador. Olá, lenhador. Olá, vou executar. Correto, lenhadora. Sim. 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 Qual é a sua ordem? Vou executar. À luta! Qual é a sua ordem?
preparado. Sim, sim! Sim. Construtor, lenhadora. Olá. Preparado? Vou fazer. Sim. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Vou executar. Caçadora. Sim, vou executar. Olá. Ao ataque. Vou fazer. Ao ataque. Olá. Caçadora. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Dudley, vamos cá. Qual é a sua ordem? Assalariado. Zá. Sim, preparado. Sim. Vou fazer. I hope you weren't going to use that town center. Olá, vou fazer. Vou escutar. Fazer. Sim, correto. Sim, correto. Sim, caçador. Correto. Vou executar. Preparada? Sim, sim, correto. Sim, sim. Vou executar. Preparada? Qual é a sua ordem? Olá, sim. Correto. Sim. Assalariado. Olá.
Construtora. Sim, construtora. Olá. Preparada. Construtora. Olá. Qual é a sua construtora? Vou executar. Preparada? Olá. Assalariado. Qual é a sua ordem? Olá. Lenhadora. Sim. Ao ataque. Sim. Ao ataque. Vou fazer sim. Vou executar. Sim. Correto. Caçador. Preparada? Qual é a sua ordem? Sim. Vou... Sim. Correto. Sim. Vou executar. Preparado? Correto. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Qual é a sua ordem? Construtora. Sim, vou fazer. Zade, Utska. Preparada? Qual é a sua ordem? Construtora. Olá. Preparada? Construtora. Sim, sim. Preparado. Vou executar. Sim. Sim. Alô. Sim. Qual é? Vou executar. Alô. Qual é a sua ordem? Sim. Vou atacar. Vou executar. Sim, vou executar. Sim. Qual é a sua ordem? Lenhadora. Sua ordem, sim. Alô. Sim. Vou escutar. Sim. Sim. Vou atacar. Alô. Sim. Qual é a sua vofa? Sim. Vou atacar. Sim, sim. Preparado.
sua ordem? Falou! Sim, vou fazer. Alô? Qual é a sua ordem? Sim. Sim, vou escutar. Sim, lenhadora. Lenhadora, correto. Caçadora. Qual é a sua? Correto. Olá, lenhadora. Vou escutar. Correto. Preparado, lenhadora. Caçadora. Sim. Caçadora. Vou sim. Olá. Vou sim. Qual é a sua? Correto. Vou escutar. Lenhadora. Olá. Correto. Vou sim. Preparado. Sim. Olá. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Assalariada. Qual é a sua? Vou escutar. Olá. Correto. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Vou atacar. Sim. Alô. Sim. Preparada. Preparada. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Preparado!